Thank you.
meus filhos. Há 7 anos que o meu coração vive mergulhado em uma emoção e um amor inexplicável. E tudo é por você. Hoje é o seu aniversário. É inexplicável não lembrar desse dia mágico em que deixamos de ser uma só para passarmos a ser duas. Através dos seus olhinhos e do seu coraçãozinho, descobri um mundo novo que não pensei que existisse e apenas desejo continuar a descobrir outros mundos, outras emoções ao seu lado. Sou a mãe feliz e orgulhosa e não poderia pedir mais nada ao Pai do Céu. Aliás, tem e muito tenho que agradecer. Agradecer por você, filho, por mim, pela sua companhia, por esta felicidade sem fim. E a ele peço apenas que guarde e proteja e oriente sempre. Parabéns, meu amor. Hoje o aniversário é seu, mas o presente